Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente audiência pública, aprovado pelo requerimento 037/2018, que trata do PLC número 044/2017, que institui o Plano Diretor de Desenvolvimento Territorial de Lages, PDDT, Lages. Boa noite a todos. Desejamos as boas-vindas a cada um. Agradecemos a presença dos senhores e das senhoras. E convidamos o secretário municipal de Planejamento e Obras, senhor Cláudio Bortoluzzi. Convidamos o diretor do CEPLAN, senhor Roberto Provezano. Convidamos doutor Agnello Sandini Miranda, procurador-geral do município. Conforme a lei número 2545/99, esta presidência fixa o tempo de até 2 horas de duração dos trabalhos e determina o tempo de até 2 minutos para a manifestação de cada um dos inscritos. Lembrando que, se fizer necessário mais algum tempo, podemos liberar, né? Fará uso da palavra um dos membros da mesa diretora, proponente da audiência pública, por até 3 minutos, vereador Tiago Oliveira, ou vereador Maurício. Boa noite, senhor presidente Luiz Marim, secretário Clayton Bortoluzzi, seja mais uma vez bem-vindo. Roberto, diretor do CEPLAN, doutor Agnello, procurador-geral do município, senhores vereadores, amigos aqui, né? Marquinho, Newton, Jonathan, Sauro, que eu vi ali do Santa Irina do Salto, Candinha, que está sempre conosco aí, o Volcil, todas as pessoas aqui, né, levaria um tempo, perderia muito tempo, 3 minutos, me perdoem já, em nome desses amigos citados, Paulão, doutor Paulo. Vou direto ao assunto. A vereadora Marildo, né, tem dito muito que é a primeira vez na história que a Câmara de Vereadores e o CEPLAN, município executivo, tem exaurido o tema plano diretor. Muitas das outras vezes a gente tem conhecimento que a lei vinha para a Câmara, tinha um debate no momento da sessão de aprovação, e se aprovava, se emendava, não como os trabalhos têm sido realizados. Várias audiências públicas do CEPLAN, do Executivo, foram realizadas. Nós estamos na terceira audiência pública, conforme determina a legislação. Fizemos um seminário, o coordenador, o vereador Amarildo. Quero agradecer aqui ao senhor presidente ter dado todo o apoio, para que o seminário fosse desenvolvido, os colegas que participaram. E ontem tivemos um almoço, quero aqui agradecer ao Marquinho, ao Jonathan, ao Newton, o pessoal do CDL, da CIL, do IAB, Sinduscom, a EA, entidades, onde 11 senhores vereadores estivemos presentes e debatemos mais um pouco o plano diretor. Dizer, Marquinhos, que o plano diretor vai levar mais uns 10 anos para ser aprovado, que nós precisamos a cada 15 dias ter uma reunião dessa com o almoço daquele. Então, é um tema difícil, vereador Gerson, para debater.
Mas queremos agradecer mesmo a recepção, né, a discussão em alto nível, e dizer para os senhores que mais uma audiência, a terceira audiência nessa noite, a princípio, a última audiência marcada. Se não houver necessidade, né, de nós, junto à presidência, à Comissão de Constituição e Justiça e Redação de Leis, de solicitarmos mais a ampliação do debate. Acho que caminhamos bastante, né, não sabíamos, como disse o arquiteto que teve aqui, o Arruda, no dia do seminário, acho que não sabíamos, né, vereadora Marildo, para onde queríamos ir. Hoje já sabemos uma parte de para onde queremos ir e o que fazer. Já sabemos que a cidade tem que ser polinuclear, como se diz, que tem que ter vários, né, eixos, em princípio, ciclovias, áreas industriais, né, vereador Lucas? Conhecedor dos mapas ali, que no dia da discussão que tivemos com o CEPLAN aqui também fechado, né, muito produtivo. E dizer para os senhores que, de afogadilho, sob pressão, já foi demonstrado que essa casa aqui não faria nada. Quero agradecer o CEPLAN, né, sempre que solicitado, o secretário Clayton tem nos atendido, o Roberto, sempre mesmo, né, deixar bem claro, várias solicitações dos vereadores já encaminhadas, o próprio CEPLAN, né, vereador Luiz, presidente Luiz, se propôs a readequar o texto e reencaminhar. Então, dizendo que a parceria tem sido de todos num caminho só, o desenvolvimento adequado da cidade. E quero reforçar aqui que o plano diretor pode tanto desenvolver a cidade como acabar com a cidade, dependendo do que for aprovado e votado. Dizer para os senhores, mais uma vez, que a Câmara de Vereadores está à disposição para as ideias, para as propostas. Não tem nada ainda 100% fechado. Só os 30 segundos para concluir, senhor presidente. Até porque a relação Câmara de Vereadores, e estou reafirmando aqui com o Executivo, com o CEPLAN, tem sido de alto nível. Né? Não estou aqui, vou usar um termo popular, puxando o saco do secretário, não, né, secretário? Porque, às vezes, quando a gente tem que cutucar, a gente tem feito a nossa função, nada pessoal. Mas, nesse caso do plano diretor, o CEPLAN tem sido muito parceiro e muito atento às nossas necessidades e demandas. Então, deixar para os senhores aqui que seja produtivo mais essa nossa reunião, seja dado mais um passo para que a gente aprove conforme a comunidade, conforme os investidores, conforme o município, engenheiros, arquitetos, né, tem o interesse de um plano diretor com linhas, com metas, com eixos, e quem sabe, até foi uma discussão no próprio Roberto, estava presente, ontem nasceu, um plano diretor mais enxuto, com a regulamentação de várias normas fora do plano diretor, como tem sido de outros municípios. A gente entende a necessidade do CEPLAN, não tem como culpar CEPLAN ou o executivo por isso, é muito pouco tempo que eles tiveram para adequar, mas há uma discussão, tão logo se aprove adequadamente o necessário e o possível desse plano diretor, a gente já inicia as tratativas para um plano diretor mais enxuto, e as leis esparsas, a gente regulamente as diretrizes do plano diretor. Então, muito obrigado, senhor presidente, aí, pelo apoio que o senhor tem nos dado aí a todas as comissões, né, inclusive a do regimento, a da lei orgânica. Até estamos agora, vereador, o senhor deve receber aqui da comissão do regimento, o senhor de saber, o regimento também está sendo alterado da Câmara, depois de praticamente 10, 14 anos. Iremos iniciar tão logo o regimento aprovado e vamos contar, Marquinhos, contar com as entidades, a alteração e o estudo da nossa lei orgânica. A Câmara já, provavelmente, nos próximos dias vai receber as emendas, né, vereador Gerson? Nós discutimos na comissão, que é hoje eu, vereador Gerson, vereadora Marildo e o vereador Thiago. Então, estamos trabalhando. Muito obrigado pela presença e, como diz o senhor, agora vai. Um abraço. Eu gostaria de cumprimentar ao Newton, ao Marquinhos, e agradecer a acolhida que nos deram lá, e vou passar de pronto às mãos do secretário o que eu recebi lá da CDL, das entidades. Então, nós estamos repassando aqui, porque parece que ele não recebeu uma cópia, né, secretário? Então, está em suas mãos, está entregue às suas reivindicações. E nós abrimos espaço para os inscritos, conforme combinado, que era 2 por até 3 minutos, mas o Zé Augusto, se necessitar mais, haverá mais tempo, não tem problema, nós estamos aqui para isso.
que Vossa Excelência foi cortado um pouco na outra, né? Mas falou o tempo necessário. Então, hoje, se fizer necessário mais tempo, a gente abre um espaço maior. Fica agora nós vamos chamar os inscritos, né? E posteriormente os senhores vereadores. Nós convidamos que se dirijam aos microfones duas pessoas por vez. Senhor Elvio da Silva, vice-presidente do bairro Centenário. Senhor Lurian Furtado, vice-presidente da EAB, Núcleo Lages. Boa noite a todos os presentes, né? Sem perca de tempo, falar sobre o assunto mobilidade urbana. Tá? Antes da gente falar da questão mobilidade urbana, é preciso entender que não só o centro de Lages é perímetro urbano, os bairros de Lages também são perímetros urbanos. E é inadmissível, senhor presidente, a gente ver situações como pontes de madeira, que é uma gambiarra dentro de perímetros urbanos, que com a estrutura, o palanque que se usa para fazer a base de uma ponte de madeira, daria para fazer encepamento para pelo menos uma casa popular. Então, lá dentro do bairro Centenário, tem 3 pontes de madeira, as 3 estavam caindo, daí foram lá e reformaram e coisa e tal, mas zero gambiarra. O que a gente implora e suplica é que seja feito de concreto ou galeria. Ruas, senhor presidente, que é inadmissível não ter um asfalto. Por exemplo, a rua Frei Nicodemos, que é uma rua que começa lá na mina do bairro Santa Catarina e finda lá no, quase junto ao Morro Grande. Uma rua onde se tem 3 igrejas, uma rua onde se tem comércio local, uma rua onde se tem 2 escolas públicas, tráfego direto de crianças e creche, e não ter uma pavimentação asfáltica. A promessa da administração anterior era asfaltar, se não me falha a memória, desde a Igreja dos Pobres até a Escola Joaquim Henriques. Mas eu já penso, é para frente que se anda. Se asfalte até a mina, porque ali liga pelo menos uns 4, 5 bairros, né? Uma rua, por exemplo, como a Paulo Eiden, né? Lá no bairro Bom Jesus, pelo amor de Deus, gente. Uma rua onde tem clubes chique, como o Cacetiro, né, que liga, que tem a Chácara da Batistela, uma via que liga bairros Habitação, Morro Grande, Cacetiro e tudo mais. É inadmissível não se ter uma pavimentação asfáltica, se ter esgoto a céu aberto, fedor de cocô no meio da rua, gente, pelo amor de Deus, cadê a mobilidade urbana? Daí se pega ali no São Luís, por exemplo, a rua Nelson Carneiro Borges, que começa junto à Avenida Santa Catarina e finda no final do bairro São Luís, passando por Santo Antônio, no pó, e daí fica só no sonho. Eu não entendo que a mobilidade urbana, senhores vereadores, vereador Jair Júnior, te admiro bastante, o nosso anel viário é perfeito, tá bom. Só que os nossos bairros é que parece que não estão sendo levados a sério, daí não vai. Está na hora de nós começar a parar de jogar migalhas para o bairro. Nós não queremos as migalhas, nós temos direito ao bolo inteiro. Ah, mas não tem dinheiro. Tem dinheiro, sim. É só administrar direitinho que dá, gente. Dá, vamos parar de fazer gambiarra nos bairros. Chega de passar a patrola, não resolve, vereador Lucas. Passa amarelona ali, coisa e tal, daqui uns dias chove, está cheio de buraco de novo. Principalmente essas vias principais que eu citei, né? Estou puxando brasa para o meu assado, da parte de baixo da região sul. Tem que ter asfalto. É o mínimo que nós precisamos para ter uma boa mobilidade urbana, né? É asfaltamento e enxergar que bairro é perímetro urbano. E mesmo que fosse perímetro rural,
ainda assim mereceria respeito, que tem estrada lá, que Deus que me perdoe, parece que está pior do que perímetro rural, né? Então, menos ponte de madeira, pegue as madeiras que eu gastar em pinguela, em ponte de madeira, e faça casa popular. Fica a dica aí para o secretário Samuel, né? Que, aliás, antigamente falavam que nessa gestão o vereador não ia ir para a secretaria, mas foi, daí não vai. Um abraço, obrigado pela atenção e Deus abençoe. Obrigado, Elvio. Mas, Elvio, quando você chegou, você disse, agora vai. Agora não vai, mas vai, porque sabe que você teve sorte nas suas colocações, já está sendo encaminhado a licitação para a ponte e para o asfaltamento daquela rua. Viu? Ele é de sorte, ainda, Frei Nicodemos. Por favor. Boa noite a todos, boa noite, presidente, boa noite, secretário, vereadores, a todos os presentes. Nós, como representantes do IAB, do Instituto dos Arquitetos do Brasil, Núcleo Lages, a gente conseguiu unir durante todo esse processo mais cerca de quatro entidades, né? A CIL, a EA, Siduscom e a CDL, e viemos trabalhando durante esse último mês fortemente em cima do plano diretor. Agradecer ontem a presença de todos que estiveram na nossa reunião ontem no almoço, foi bastante importante a gente poder conversar ontem, e a gente entregou a vocês, enviou o e-mail pelo CDL, entregou a mãos de vocês um documento ao qual saiu daquela reunião de ontem, um documento um pouco mais esmiuçado do que a gente sugere que seja interessante ser feito nessa modificação. Lembrando que, como ontem, a gente sugere que ele seja todo reescrito e que se tenha um tempo a mais de pensamento. Não tendo esse tempo a mais, a gente sugere, então, essas posições para que elas sejam feitas já nesse plano diretor e que seja pensado, como o vereador Maurício mencionou, no novo plano diretor a partir de agora. Conversando com o Roberto, a gente estava conversando antes ali, já tem uma ideia de se ter um núcleozinho pequeno lá, né, Roberto, de um planejamento, então a gente sempre se colocando à disposição. Eu gostaria de falar sobre só um ponto que está dentro desse documento que foi entregue para vocês. A gente fez uma análise referente aos programas. Os programas dentro do plano diretor são os programas de diretrizes. Então lá está contido 27 programas de coisas que o poder público lagiano deveria fazer para dar o desenvolvimento ao município. Desses 27 planos, a gente conseguiu enxugar boa parte deles e a gente chegou em torno de 12 planos. Só unindo eles e dando capítulos a 12. De 27, então, a gente conseguiu reduzir 15, conseguiu aglutinar esses. E, além disso, essa redução, a gente adicionou mais dois planos, que seria o programa de contingência, né? E o programa de sustentabilidade, que seria um incentivo por parte do poder público, as pessoas que investam em técnicas de sustentabilidade. Fora isso, a gente também sugere, dentro dos programas, que esteja contido a organização, quem faz o quê, quando vai fazer, porque, como a gente mencionou ontem no almoço, é quase impossível ser tocado esses 27 programas ao mesmo tempo. Então, pelo menos que esteja relatado em cronograma, quem faz, quando faz, né? Para que a gente possa ter uma organização dentro deste programa. Além, dentro de outra questão, uma sugestão que a gente faz, que já foi pedido até a SPO para análise, referente aos estacionamentos nas OCC, e a gente colocou algumas ruas como sugestão para que seja não necessário a utilização de estacionamento por via comercial, por edificações comerciais em determinadas ruas, pegando a conceituação do que a gente quer da nossa cidade para frente. Como a gente conversou já, se daqui a pouco, daqui a uns 5, 6 anos, tudo vira calçadão, não tem o porquê estar com estacionamento o tempo todo. Então, isso são sugestões, né? Muito obrigado a todos, eu acho que foi uma discussão muito rica durante essas três audiências, e a gente novamente se coloca à disposição o tempo todo para, fora depois dessas audiências, no que vocês estiverem necessitando de auxílio, a gente está aqui como parceiro sempre. Muito obrigado, boa noite a todos. Muito obrigado, Lulian. Nós convidamos o senhor Augusto Fornari Souza, presidente da IAB, e o senhor Jorge Cafuro, arquiteto e urbanista.
Boa noite, senhor presidente Luiz Marim. Estendo o cumprimento aos demais membros da mesa, aos senhores vereadores. Então, hoje aqui eu falo em nome do Instituto de Arquitetos do Brasil. E como o meu colega Lurier já colocou anteriormente, nós fizemos diversas reuniões trabalhando juntos com o CDL, a CIO, o Sinduscom e a IA. E eu gostaria de colocar apenas algumas questões que eu acho que são essenciais desse documento que nós entregamos. Eu acredito que a principal questão dentro das nossas solicitações quer dizer quanto às diretrizes. Nós precisamos de um plano diretor que ele dê um norte para a nossa cidade. O que, que nós queremos? Nós queremos o desenvolvimento econômico, nós queremos o adensamento, nós queremos e como e onde nós vamos fazer isso, né? Então, por isso a questão que foi colocado, que até bem em encontro aí a algumas falas anteriores, de incentivar, criar formas de incentivar a cidade polinuclear, criar estratégias, né, de tornar uma cidade mais integrada. Além desta, e que todo o plano diretor ele possa estar adequado a essas diretrizes. Então, formalizadas as diretrizes, o que, que a gente quer para Lages em 2020, em 2030, em 2050, tendo esse foco, esses objetivos, para que todos os nossos esforços possam ser direcionados para chegar nesses objetivos. Então, em consonância com com essa questão das diretrizes, a gente também traz a sugestão da criação de um cronograma que compõe a própria lei, para que sejam delimitados quais que vão ser os programas, como o próprio Luria comentou, que vão ser trabalhados até determinadas datas. Eu acredito que isso seria o mais importante dentro de todo esse documento. Agradeço a abertura da Câmara de Vereadores, do Executivo também, que sempre nos recebeu aí de braços abertos. Eu quero dizer que nós confiamos muito em vocês aqui, que tem agora um trabalho pela frente, um trabalho bem muito importante. E eu gostaria que vocês também confiassem na gente para que nós possamos ajudar. E, inclusive, gostaria de solicitar para que, posteriormente, nós possamos fazer a nossa reunião do Instituto de Arquitetos junto com a Câmara de Vereadores. Então, agradeço. Uma boa noite a todos. Obrigado, Augusto. Senhor Jorge. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, Cleiton. Senhor doutor Agnello. Ao nosso amigo Roberto. Boa noite aos vereadores. Na verdade, alguns dos temas já foram mencionados aqui que a gente gostaria até de partir para algumas sugestões, certo? Para o plano diretor. Uma delas que eu não ouvi falar, já tinha algumas aqui anotadas, que já foram mencionados, então eu vou pular. Uma das grandes preocupações que eu tenho visto é com as APPs, Área de Preservação Permanente, ok? O que acaba acontecendo é o seguinte, nós estamos nos apoiando em uma lei federal dentro desse plano diretor atual. Isso já foi discutido, o pessoal ali do CEPLAN já nos deu bastante orientações, só que buscando alguns outros projetos feitos, eu tenho visto o seguinte, nós temos um espaço na lei que acaba sendo prejudicial ao crescimento da cidade. Então, acabei indo buscar o seguinte, o Código Florestal, através da Lei 2166, dígito 67, ela diz o seguinte, essa lei está até aqui que eu vou deixar com o presidente, que é o seguinte, simplesmente as APPs são consideradas no nível máximo das enchentes atuais. E no caso, normalmente aqui,
A maior cheia que teve foi no Salto Caveiras, que tem um pessoal aqui que está representando o Salto, inclusive, que pode até nos falar sobre essa enchente, que foi de 2,70 metros. O que nós estamos assinando é 30 metros. Isso acaba dando de encontro com uma irrealidade, no caso do plano diretor, que vai nos atrasar um monte o crescimento da cidade, certo? Visto que vai ser uma área que o crescimento das áreas, depois nós vamos ter alguns problemas futuros, porque vão gerar ações solicitando que seja reduzido isso, baseado pelo Código Florestal, que hoje está em ação já no Brasil desde 2001. Então eu peço que vamos dar uma olhadinha melhor neste tema, tá? E um outro tema que eu gostaria de mencionar é as áreas institucionais. Atualmente está sendo solicitado no nosso atual plano diretor 6%, ok? A lei nos pede, no máximo, 1,5%. E uma ação direta, tá, da prefeitura no momento que isso está na lei. No momento em que essa área foi deixada, que a prefeitura tome ações sobre essa área institucional. Isso é uma necessidade. Então, o que, que eu peço? Vamos rever esse valor de 6 para um valor igual da lei, pelo menos 1,5, para que a gente traga investimentos aqui para a cidade e que comece a criar uma nova condição para o crescimento de Lages. Esse é o mínimo necessário, ok? Assim como áreas verdes, gente. Pelo amor de Deus, vamos entrar junto ao Código Florestal e vamos usar o que eles pedem. Só isso nós estamos pedindo. Ou seja, o nosso plano diretor, ele tem que ser longínquo e seguro para a cidade de Lages. Nós temos que prestar atenção no que estamos aprovando, porque daqui a pouco o fórum começa a receber um número tão grande de ações solicitando as mudanças que acaba sendo inconveniente. Tá? Então, o que, que nós estamos pedindo nesse momento é apenas que, nesses três temas, que eu vou deixar as leis aqui eu vou deixar a lei junto à bancada, até para vocês darem uma avaliada, tá? E vamos criar um plano diretor longínquo, que esse tema não retorne mais. APPs, gente, área institucional e área verde, são situações bem delicadas, que há calcanhar de Aquiles em todas as cidades do Brasil. Eu projeto em São Paulo, Minas Gerais, o estado do Rio de Janeiro, todos eles acabaram dando gancho ao Ministério Público agir logo em seguida. Então, o nosso tema, eu penso que vamos dar uma melhor avaliada e agradeço a oportunidade aí e a chance de expor nossas ideias. Obrigado. Muito obrigado. Nós convidamos o senhor Leonardo Bruno da Costa, empresário, o senhor Rafael Marcos Ota, arquiteto e urbanista. E como eu já tinha uma reunião agendada para daqui a pouco, convido a vereadora Aida, porque assuma os trabalhos aqui, por favor. Pode iniciar a fala. Boa noite a todos, boa noite, presidente. Eu venho aqui falar a respeito do que está acontecendo lá no Salto do Rio Caveiras. Tá? A princípio, assim, eu queria começar com uma coisa que está acontecendo em Santa Catarina. Santa Catarina está começando a ter uma demanda muito grande por turismo em locais de descanso. Porque o litoral já está saturado, vocês podem ir para as cidades de Itapema, Florianópolis, Balneário Camboriú, está extremamente saturado e há uma demanda muito grande no mercado por locais de descanso, locais à beira de lago, a procura está aí, existe. E o que está acontecendo hoje? A gente tem um potencial enorme, que é o Salto, lá na região do alagado do rio, e só que o pessoal, o investidor, ele tem medo de investir lá, porque estão querendo derrubar as casas que estão lá.
Como assim só tem regras que estão na lei, lei federal, código florestal, e o pessoal está querendo derrubar casas que estão lá construídas há mais de 40 anos, porque é área de proteção. Só que eu tenho aqui, ó, a área de proteção já foi usada no alagado. Está aqui o decreto de Juscelino Kubitschek, tá? Dizendo que aquelas áreas lá já foram usadas, já foi utilizado. E na própria lei do Código Florestal diz que a área de preservação tem que ser o teto máximo de 2,70, que é a máxima que teve. Então, eu acho assim, ó, a gente está numa região lá que tem um grande potencial, tá? A cidade, lá tem muito para ser investido, só que o lajano ele pega o dinheiro daqui e vai gastar lá no litoral. Ele investe no litoral. Por que que o pessoal tem medo de investir? Quem é que vai investir num lugar onde o pessoal quer derrubar as casas? Você investiria o seu dinheiro para comprar um lote, alguma coisa assim, para comprar uma casa lá, sendo que estão querendo derrubar as outras? Ninguém quer investir. E lá é uma região que está carente de investimento, está carente de infraestrutura, está carente de tudo, e o poder público tem o poder de mudar isso, para a gente poder fomentar mais investimento. Gente, está aqui o pessoal do Salto ali, ó. A gente não pode deixar que os filhos deles tenham um futuro medíocre. Precisamos, sim, ajudar e potencializar isso. A gente tem conversado com investidores, a gente tem falado, e o pessoal dá dois passos para trás. Meu Deus, estão querendo derrubar as casas lá? Não podemos deixar isso acontecer. E é só uma regra, gente, é lei federal. A gente estudou a fundo ela. E o pessoal está querendo pegar, por exemplo, uma regra que está falando de leitos naturais de rios e querendo implementar numa região de alagado artificial. Gente, a área de preservação já foi usada porque foi alagado. Vamos pensar nisso, vamos ajudar. Tem todo esse pessoal ali, ó, todo mundo se organizou. A gente fez, tem uma baixa assinada, vou deixar até na mesa aí. Foi pedindo, fazendo os nossos pedidos também, para a gente fomentar isso, fomentar o investimento. O que a gente quer é desenvolvimento naquela região. Tá? E só mais uma coisinha aqui, deixa eu achar aqui também. Então, assim, ó, mais uma coisa que também foi pedido, que todos o pessoal que a gente olhou, de turismo, de tudo e coisa, precisamos ter segurança jurídica. Então, por isso mesmo que a gente pede embasamento nas leis federais, que elas estão aí para isso. Se a gente criar regras, a gente vai ter muito problema e ninguém vai querer investir. Então, por favor, a gente só gostaria que vocês dessem uma olhadinha nisso. Eu vou deixar aqui os abaixo-assinados. Tem aqui o decreto de Juscelino Kubitschek dizendo as áreas que já foram utilizadas. Tá? Esse decreto aqui é de 1958. E pedir para vocês também, a gente já colocou também as outras leis, colocamos as outras coisas aqui. Agora vocês têm a chance de criar leis para o desenvolvimento dos próximos 10 anos. E ajudar todo esse pessoal ali a desenvolver e a crescer também. Muito obrigado. Valeu. Pois não, pode falar. Boa noite a todos. Boa noite. Gostaria de cumprimentar a vereadora Aida, estender os cumprimentos aos demais vereadores presentes, a todos que estão presentes nessa audiência. Bom, como a gente falou na última audiência, né, a importância de se ouvirem todos os agentes que de certa forma transformam a cidade, né? E como a vereadora Marildo falou, né, um momento histórico esse de estarmos aqui ouvindo todo mundo para chegar numa ideia de cidade que sonhamos, como o grupo de estudos que ficou agora nesse último mês trabalhando com as entidades para avaliar e analisar o plano diretor atual. E o que a gente percebe é que o plano diretor que existe atualmente, ele traz coisas históricas. Ele entrou em vigor no final dos anos 80, veio sendo revisado, mas ele continua trazendo as mesmas bases do planejamento urbano lá da década de 80. Então, o que a gente avaliou e as propostas, as considerações que foram feitas no documento que foi entregue aqui, é que a gente possa olhar para a cidade de Lages
com uma visão mais de acordo com a realidade atual e mais de acordo com conceitos novos do planejamento urbano. Então, essa questão das cidades polinucleadas, a gente considerar tudo isso. Então, também nos foi pedido para que a gente trouxesse proposições ou ações mais práticas, né, para ajudar de uma forma mais eficiente, né, a fechar, né, esse plano. Então, o que a gente traz, uma das coisas, claro, que não entra diretamente no plano, mas é a necessidade de um grupo multidisciplinar e essa abertura com o executivo e com a Câmara de Vereadores, isso tem que ser feito, porque são questões complexas que estão dentro do plano. A área de proteção permanente, o plano cita a função social da propriedade, são questões muito complexas para serem apenas colocadas na lei ou sem ter uma definição mais específica e muito menos sem ter estudos e análises contínuas, porque a cidade ela não é como uma casa que a gente projeta, teoricamente ela vai ficar no lugar. A cidade ela é dinâmica, ela é viva, então enquanto a gente está aqui debatendo, tem alguém invadindo uma área ou tem alguém construindo em algum lugar, e a cidade não para, então a gente não pode ficar baseado num plano que tem bases ou foi revisado, mas muita coisa que ele traz é dos anos 80, então não se aplica hoje às demandas da cidade. Então, o que a gente propõe, a gente trouxe nas considerações, precisa ser feito um novo plano diretor, mais objetivo, que facilite também, foi questionado na última audiência, a questão das interpretações na própria lei. Então, um plano mais objetivo, que esteja mais de acordo com a realidade atual, que facilite a leitura, facilite a interpretação. O que a gente sente é que o plano tem duas partes muito definidas, a parte teórica, baseada no Estatuto da Cidade, e a parte mais de índices, a parte prática de aplicação do plano na cidade, e isso nem sempre se casa. Falam-se em muitos conceitos importantes e atuais do planejamento urbano, mas isso, na hora que chega nos índices, no zoneamento, a visão do plano talvez não esteja adequada à realidade atual. Então, algumas, para fechar, né, entre as considerações que a gente fez, acrescentar na composição do território como elemento estruturador as áreas de interesse histórico e os seus entornos, e a revisão das macrozonas, delimitando e revisando elas para simplificar, de repente, já incorporando essa questão da cidade polinucleada, dos usos mistos, e as demais considerações que a gente fez no documento. Obrigado. Rafael, gostaria de entregar as tuas considerações aqui para posterior estudo, análise. Obrigada. Convidamos agora o próximo inscrito, que é o Michael Beltrame, advogado. Embora os inscritos, no primeiro momento, foram esses que acabamos de chamar, a gente quebra o protocolo e coloca a palavra à disposição para que alguém queira fazer alguma consideração, que não se inscreveu em tempo, poderá o fazê-lo. Estamos à disposição para novas inscrições. Vereadora Aida, boa noite. Em seu nome, cumprimento os demais vereadores. Vejo aqui muitos amigos, pessoas que trago na minha coleção de verdadeiros e grandes amigos. Cumprimento também aos demais membros da mesa, em especial aqui o doutor Agnello, que tive a grata satisfação de fazer sucessor na Procuradoria e hoje vem conduzindo brilhantemente. Seguindo a orientação do que já ficou decidido na última sessão, nós estamos acompanhando todas as sessões desde a primeira. E na última sessão, bem se deliberou
pela necessidade de que nesta última sessão, até por ser a última, houvesse mais objetividade daqueles que tomassem a palavra, para que, de fato, houvesse uma contribuição, né, efetiva ao que se propõe às sessões públicas aqui realizadas na Câmara. E nós, de forma muito objetiva, quero fazer um apontamento aqui no artigo 259 do plano. O artigo 259 trata do número de vagas para estacionamento no centro da cidade. E aí a grande preocupação, porque isso traz e implica resultados no centro que nós queremos para os próximos anos. E esta é a pergunta que já lanço a Vossas Excelências para aí fazer algumas considerações. Vejam que lá no artigo 259, no parágrafo 5º, consta o seguinte: nos terrenos com área inferior a 360 metros quadrados, lindeiros às ruas Nereu Ramos e Coronel Córdova, a Coronel Córdova só no trecho compreendido entre as ruas Benjamin Constant e Quintino Bocaiúva, não serão exigidas vagas de estacionamento para uso comercial e ou de serviços. Veja, esta ponderação aqui no plano diretor, ela faz uma verdadeira ressalva a estas ruas, porque reconhece a importância destas ruas como as mais valorosas da cidade para empreendimentos comerciais. Mas, a nosso ver, há algum equívoco nesta análise para definir-se como medida de corte os 360 metros de área de terreno. Quer dizer, terrenos que tenham metragem superior a 360 metros quadrados estariam obrigados, em caso de reforma, em caso de demolição e nova construção, estariam obrigados a realizar, a fazer executar vagas de garagem no empreendimento. Qual é o grande problema disso tudo? Se nós vermos a maioria dos imóveis hoje nestas duas ruas centrais, primeiro que nós não temos 12 metros de testada. E aí já se perde 3 metros, se perderia no cumprimento fiel desta disposição do plano diretor, se perderia aí 3 metros só para reservar a entrada e saída de veículos, no caso de garagens. Mas mais que isso, nós tivemos o trabalho de, através do Geolages, dedicar algum tempo na realização de um estudo de todos os imóveis que circundam estas duas ruas. E nesta análise que nós podemos fazer de todos os imóveis, um total agora, senhores, me foge a informação aqui, mas 27%, nominalmente, 27% dos imóveis estariam desobrigados de fazer vagas de garagem caso viessem a realizar alguma reforma, alguma ampliação. Isso traz uma contra-obrigação de outros 71%, 72% dos imóveis que quisessem reformar-se, passar por ampliação, passar por demolição e modernização, necessitariam da construção de vagas de garagem. E aqui a nosso ponto de reflexo, que nós clamamos a atenção de Vossas Excelências, é porque essa administração tem se destacado perante toda a sociedade de forma muito acentuada com uma marca, que é a modernização do centro. Tivemos há pouco a demolição do Colégio Aristiliano, há pouco falava-se, ganhando repercussão em todo o município, da reforma do mercado municipal, e várias outras obras que aí vêm sendo executadas, como cabeamento subterrâneo dos fios, tudo no intuito de embelezar e modernizar a cidade de Lages. E o que nos parece, quando toca a responsabilidade para os comerciantes, e aí poderia haver uma ação mais contundente do município no sentido de incentivar os comerciantes para que fizessem investimentos em suas lojas, em seus pontos comerciais, para embelezá-los, para modernizá-los, neste ponto parece necessitaria uma melhor avaliação por parte de Vossas Excelências. É isso que nós pedimos, que neste ponto se opere uma reforma para que, pelo menos nestes trechos destas duas ruas centrais principais, seja dispensada a necessidade de construção de estacionamentos. Até porque sabe-se, consegue-se antever hoje,
que muito em breve nós estaremos nesses locais tendo mais privilégios a turistas, a pedestres, ao passeio público do que a valoração de veículos e trânsito de veículos pelo local. Então, essa é a nossa reivindicação. Vossas Excelências tenham um olhar atento sobre este ponto em especial. Muito obrigado, Excelência. Obrigada, Maicon. Passamos a palavra, então, para Candinha, que se encontra no plenário. Boa noite a todas e a todos. Eu quero falar sobre acessibilidade, porque hoje a prioridade está sendo só para quem tem carro, cadeirante e as pessoas que não têm carro, que precisam das calçadas, têm que ficar em casa. Agora ainda tem os ônibus que são adaptados, mas daí chega no ponto, é lá em cima de um barranco, não tem como a gente ficar lá no ponto. Então eu gostaria também que fosse colocado na hora de fazer os projetos, lembrar das pessoas que não têm carro, dos cadeirantes, lembrar de fazer acessibilidade, porque asfalto já tem bastante, mas acessibilidade muito pouco. E era isso, muito obrigada. Obrigada também. Bem lembrado, né, Candinho? E o último inscrito, então... qual é o nome? Boa noite, eu sou Mancílio Figueiredo, Mancílio Figueiredo Carvalho. Eu quero endossar as palavras que me antecederam, principalmente a da Candinha. Lembrando também aqueles que trabalham e que fazem o asfalto nas nossas ruas, que quando vão fazer o término do asfalto num desses lances de entrada em esquinas para cadeirantes, ali é colocado um morrinho do asfalto, e aí quando o cadeirante vai descer, ele vai encontrar um obstáculo. Ele fica numa vala. Isso é um detalhe que me fez lembrar. Mas o que me traz aqui a falar agora é uma questão de que muitos já que me antecederam falaram. A questão depois. Nós precisamos fazer uma cidade para daqui a 100 anos. Nós não podemos fazer uma cidade. Hoje nós podemos transformar a cidade para 100 anos. Nós precisamos pensar que o Morro Grande, ali onde corre aquela água, aquele ribeirãozinho que vai dar atrás da granja do Batistela, ali tem uma cachoeira muito linda, que há 30, 40 anos atrás, toda aquela reserva onde colocaram um reflorestamento de pinos ali, aí que liga o bairro São Luís, que é onde tem duas passagens ridículas, umas pontes que as pessoas passam se equilibrando e coisas atrás ali, é muito horrível. Aquilo ali poderia ser, no futuro, daqui a 20, 30 anos, aquele riacho vai estar despoluído, nós podemos ter uma área de lazer excelente, com cachoeira, com local de lazer mesmo, que lá hoje o tanque é ridículo, na questão, é um lugar lindo, mas para acumular uma população de mais ou menos 80 mil pessoas que estão aqui no centro da cidade, dentro do tanque, não comporta mais. Então nós precisamos viabilizar essas coisas. Fazer lajes de primeiro mundo, o Cará pode ser despoluído muito, muito fácil. Hoje nós temos um dos maiores planos de esgoto do estado, pioneiro. Então isso tudo nós temos que já ver, pô, nós precisamos ter rios limpos. E analisar o seguinte, vocês virem, esse reflorestamento de pinos, que alguém falou de floresta, que floresta de pinos não é floresta, é reflorestamento de árvore exótica. Então, dentro, totalmente no limite, extrapolando, às vezes até um metro perto do ribeirão. Quer dizer, é isso que nós precisamos pensar, nós precisamos pensar no futuro, gente. E não uma coisa aqui para 5, 6 anos. 5, 6 anos é vapt-vup e já era. Nós precisamos criar uma cidade que realmente o turista chega aqui e veja, pô, essa cidade é protegida, é feito nos mínimos detalhes. Hoje nós temos o tratamento de água, vocês estão se tratando de esgoto, transformando em água limpa, gente. Quer dizer que nós temos que pensar, não, isso aqui um dia vai ser tudo lixo, nós vamos continuar jogando lixo na beira do rio, vai ser desse jeito, não vamos ter mata ciliar. É isso que nós precisamos. O turista que vem para cá não é bobo. Ele vem aqui, chega aqui, a cidade, as calçadas, os caras tiram uma lajota, tracam-lhe o cimento em cima, fica aquele troço tudo remendado, gente. Isso é padrão, tirou uma calçada. Será que as pessoas que fazem a nossa limpeza, a nossa construção, na casa dele, quando tiram o azulejo, vai lá e remenda com cimento? Não é por aí não, gente. É obrigação da nossa municipalidade fazer uma fábrica de tubo, de lajota, fábrica de tudo, de meio fio. Os meio fios que estão usando em lajes são meio fio errados, são meio fios que têm fios. O meio fio, ele tem um lado que é meio fio, ele não tem fio, para proteger exatamente o cadeirante,
proteger o motociclista, o ciclista quando dá uma batida. Vocês dão uma olhada lá na habitação, onde fizeram aquela rua, o meio fio tem fio. Se o cara for bater uma topada ali, já era, ele vai rachar a canela. São pequenos detalhes que se faz uma cidade grande de verdade. E é isso que eu quero de lá. Muito obrigado. Obrigada também. Passamos agora ao pronunciamento dos vereadores. O vereador Lucas está inscrito e pode fazer uso da palavra. Quero cumprimentar a vereadora Aida, cumprimentar também o Roberto, diretor lá da Secretaria de Infraestrutura, secretário Clayton, e o procurador doutor Agnello. Vou agradecê-los por participar desta audiência, né, desta casa. Fazer um cumprimento aqui ao Marcos Tortelli, que ontem nos recebeu tão bem lá na CDL. Em nome dele, cumprimentar todos os representantes das entidades. Foi muito bom conversar com o Fórum das Entidades ontem. Fazer um cumprimento também aqui, cumprimentando o nome dele, todos os arquitetos, o Rafael, e dizer para vocês que esta casa exerce o seu papel ao realizar as audiências que realizou até aqui, exerce o seu papel ao fazer o seminário que o vereador Amarildo propôs, juntamente com alguns outros vereadores aqui, e que foi exemplo. Ou seja, nós estamos discutindo o futuro da cidade, a médio e longo prazo também. Agradecer à secretaria, porque esteve aqui na semana passada, uma tarde toda, em que tivemos a oportunidade, né, vereador Maurício, de estudar em detalhes o mapa que vem sendo alterado, que se colocaram à disposição de receber as emendas, e assim nós faremos, a partir daquilo que nós estamos recebendo da sociedade. E parabenizar a todos vocês que vieram aqui, porque é isso que nós queremos. Nós queremos ouvir as pessoas para que a gente consiga construir um plano que seja o mais próximo possível daquilo que a cidade quer e daquilo que a cidade precisa. A gente recebe muitas ideias, são muitos papéis como este aqui que a gente recebe, e obviamente nós temos a difícil missão de concatenar todas as ideias que nós recebemos e de, ao final desse processo, aprovarmos um plano. Nós temos o plano tramitando na Comissão de Constituição e Justiça, temos um prazo para que isso se cumpra, para que isso venha a plenário para ser votado. Deveremos cumprir esse prazo, o vereador Gerson, que é o presidente da comissão, até porque, em contato com a prefeitura, a gente sabe que existem vários empreendimentos que dependem da aprovação do plano diretor. Temos essa consciência e não queremos também prejudicar o desenvolvimento da cidade, mas, ao mesmo tempo, aceitar a sugestão que foi dada lá, de que, tão logo a gente aprove esse plano que está em discussão, já seja reaberta a discussão para que o plano possa ser reconstruído, possa ser refeito, atualizado. Como disse o Rafael, do final da década de 80, para cá muita coisa mudou. Concordo com o Michael Beltrame, quero fazer um cumprimento aqui também, quando ele fala a respeito das ruas e dos estacionamentos. Nós precisamos pensar nisso com muita responsabilidade. Outra sugestão, a transferência do direito de construir, isso é pensar na preservação do patrimônio histórico da nossa cidade, para que as futuras gerações possam ter a história desses 250 anos que já passaram preservada, e a transferência do direito de construir vai ao encontro disso que todos nós queremos. Parabenizar o pessoal do Salto, o empresário que esteve aqui. Eu acredito que nesses 250 anos a cidade sempre esteve de costas para o Salto Caveiras. Não se dá conta do grande potencial que tem naquela região. Existem exemplos Brasil afora onde alagados, como aquele que nós temos ali, são grandes desenvolvedores do turismo, grandes geradores de economia. E nós temos a responsabilidade de buscar o equilíbrio entre desenvolvimento econômico, as questões sociais e também a preservação do meio ambiente, como foi falado aqui. Então, a gente tem muita responsabilidade naquilo que nós vamos fazer. Quero agradecer a todos vocês. Fico triste porque eu penso que a gente deveria ter esse plenário lotado em todas as audiências, porque a gente está disposto a ouvir, para que nós possamos depois encontrar um caminho
que obviamente não vai agradar a todos, mas que nós temos a vontade de que pelo menos a maioria a gente consiga agradar através daquilo que nós vamos aprovar aqui. Então, muito obrigado pela participação de todos vocês e saibam que aquilo que todos que estão aqui querem é aquilo que nós também queremos. Uma cidade que esteja olhando para a frente, desenvolvendo cada vez mais, não perdendo a essência da sua história, não deixando de preservar as questões ambientais, mas, acima de tudo, buscando o desenvolvimento de todos aqueles que fazem parte da nossa cidade de Lages. Muito obrigado a todos vocês. Mais algum vereador deseja se pronunciar? Justifico aqui a ausência dos vereadores Osni Freitas e Pedro Figueiredo. A ausência se justifica por compromissos pré-agendados. Vamos passar a palavra, então, aos membros da mesa, para que possam fazer também o seu pronunciamento. Secretário Clayton, por gentileza. Bom, uma boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar a vereadora Aida, em seu nome, os demais vereadores presentes, né? Os colegas servidores, eu vejo aqui muitos da Secretaria de Planejamento, alguns de outras secretarias também. Enfim, todos os presentes, né? Agradeço a presença de todos. Nessa que, se somarmos aí com as audiências públicas que nós já fizemos no ano passado, essa já é a 12ª audiência pública, somada às nossas 9 que nós fizemos ao longo do ano. Então, é uma discussão muito produtiva e que é uma satisfação para nós, eu particularmente como secretário, que sou da área de engenharia, sou engenheiro civil, mas da área de planejamento urbano, já trabalhei em outros municípios na área de planejamento urbano também, né, em Blumenau, em Florianópolis, então a gente tem acompanhado essas questões, mas aqui em Lages foi um tratamento todo diferenciado, porque nós pegamos justamente o último ano que nós tínhamos para a revisão do plano diretor, a lei 306 de 2007, que estávamos aí prestes, então, a ter o prazo vencido para revisão, e toda a nossa equipe da secretaria, foram vários técnicos que trabalharam em cima desse assunto no ano passado, discutimos muito também nas reuniões nossas do Conselho de Desenvolvimento Territorial Urbano do município, do plano diretor, que trata muito desse assunto, e nós continuamos a tratar disso também. Então, são toda uma bagagem que nós conseguimos nesse ano, e mais nessas 3 audiências públicas aqui na Câmara, e mais as reuniões que nós tivemos aqui, inclusive semana passada, de uma tarde toda aqui, discutindo pontos que, porventura, ficaram, de certa forma, não foram tratados como deveriam, de repente, ou algum ponto que merecia uma maior atenção, até pela procura ou pela insistência de alguns ainda de tratar esse assunto. Então, nós vimos que era importante. Então, é uma bagagem que nós estamos levando aí e tentando conduzir para as próximas revisões, né? Porque a nossa intenção é aprovar essa lei, e imediatamente aprovando essa lei, iniciar a discussão da próxima revisão. Né? Essa lei não é um plano novo, como nós gostaríamos. Quem dera nós tivéssemos aí 10 anos para discutir essa lei novamente, né? Essa revisão. Mas como nós não temos esses 10 anos, então a intenção realmente é tratar esses pontos onde hoje nós discutimos em audiências públicas e nós estamos levando muito em consideração o que foi discutido nas audiências públicas, o que a população realmente quer para a cidade. Né? Só quem sabe das necessidades é quem vive na cidade. E a cidade, por ser dinâmico o crescimento, essa discussão também tem que ser dinâmica, né? Então, a nossa proposta é essa. Inclusive, vereador, nós já temos aí a proposta e autorizada até pelo prefeito municipal de que nós contratemos aí para o próximo ano, façamos um convênio com as universidades. Eu lembro que na última reunião aqui, na última audiência, nós tínhamos um grande número de universitários aqui, ou profissionais recém-formados, que inclusive usaram bem na palavra aqui, que nós queremos buscar também para que façamos um convênio com as universidades do município, para então fazer dois assuntos: discutir o plano diretor, a próxima revisão, e também nos auxiliar em montar o plano de mobilidade, que a nossa previsão é para o ano que vem ter esse plano de mobilidade urbana pronto também. Então é importantíssimo que nós tenhamos esse apoio das universidades e dos profissionais também, né? Claro, agradecer aqui ao IAB, que nos acompanhou muito também nessas questões, junto com o CDL, também o Marquinhos, que ontem fizeram uma reunião, já estamos com material aqui para analisar também. Enfim, algumas questões pontuais que foram tratadas aqui hoje, a maioria já foram discutidas e nós discutimos também, são pontos que nós vamos ainda discutir um pouco mais, né? Mas um ponto específico aqui, que foi o salto, que foi tratado, são questões legais que nós temos que verificar, porque existe uma legislação estadual e federal que também tem que ser seguida, então nós temos que discutir essa situação legal, né? Inclusive com a Progen do município. Mas as questões de infraestrutura e zoneamento que não existia, nós estamos considerando nesse plano. Então, um zoneamento que não existia na região do Salto, hoje nós temos uma proposta de zoneamento justamente para ordenar o crescimento do Salto, né, um crescimento sustentável que não prejudique questões ambientais.
e também a questão de acesso, que é uma solicitação muito grande dos moradores. Inclusive, nós vemos que é importante, porque o acesso é até perigoso, aquele acesso que existe lá, muito estreito, muito antigo, e o prolongamento daquela pavimentação em mais um trecho do salto. Então, as questões do salto nós estamos considerando, e nós estamos, sim, tratando as questões não só urbanas, mas questões também das regiões mais afastadas, como foi, então, a região do Salto e a região de Santa Terezinha, Santa Terezinha do Salto e a região dos Índios também, que foram consideradas, né? Então, nós estamos verificando isso. Enfim, nós colocamos mais uma vez à disposição de todos, não só os vereadores, mas toda a comunidade, todos que tenham interesse em discutir o assunto, mas o que nós esperamos é isso, então, aprovar a lei alterando, adequando a situação hoje do município do plano diretor, mas manter as discussões para que nós tenhamos aí um plano discutido nos próximos anos. Eu acho que um ano é complicado, como alguns sugeriram no passado, aí, de ter uma revisão, porque depende muito de audiências públicas e isso leva um certo tempo para que a comunidade realmente consiga discutir e expor as suas ideias. Então, nós propomos aí, de repente, 2, 3 a 5 anos, uma revisão completa no plano e aí sim uma discussão mais aprofundada. Tá certo? Muito obrigado a todos e uma boa noite. Próximo convidado da mesa a falar é o Dr. Roberto, que é diretor do CEPLAN. Boa noite, vereador Aida. Boa noite aos colegas de mesa. Boa noite, senhores vereadores, público presente. Satisfação, né? Essa é a palavra, né? Depois de um trabalho, como o secretário falou, de tantas audiências, tantos encontros e conversas até em paralelo, nem sempre se fala, está se falando de revisão de plano diretor em fóruns desse tipo, né? Até em conversas de bar, de calçada. Nós lá na secretaria, todos os dias, vereadora, todos os dias recebemos visitas, telefonemas, ouvindo demandas, né, e colaborações para que essa revisão, né, aconteça da melhor forma possível em prol da cidade, que é esse o nosso objetivo. O nosso objetivo, desde que nós começamos esse trabalho, foi justamente com essa revisão, como o secretário falou, que foi, vamos naquela velha palavra, assim, foi a toque de caixa, né? Nós estamos com um prazo muito curto para resolver as demandas de uma cidade que cresceu em 10 anos. Então, a leitura dessa cidade que estava lá em 2007 e a que está hoje, que estava em 2017, que eram dos 10 anos da lei, né? Hoje, 2018, ainda estamos discutindo em fóruns importantíssimos, ontem mesmo, lá no CDL, né, Marquinhos? Sensacional aquele encontro, afinal de contas, as entidades, a sociedade organizada preocupada com o desenvolvimento da cidade. É isso que tem que acontecer. É isso a gente chama de processo, como nós conversamos lá. É um processo. O plano diretor, por a cidade ser dinâmica, o plano diretor também é um processo. Então, ele tem que ser revisto com menos tempo, para justamente ir sofrendo esses ajustes e as adaptações necessárias para que a cidade cresça de forma organizada, cresça, que possa se promover um planejamento de crescimento ordenado, com sustentabilidade. Esse é o nosso objetivo maior. E eu fico também, nós ficamos satisfeitos, como o secretário também comentou, que em recebendo demandas e essas contribuições, por exemplo, aqui da última reunião que nós tivemos aqui na casa, foi no dia 5 de abril, onde nós recebemos um documento com 10 sugestões. Eu posso lhes informar que dessas 10, tecnicamente e de forma legal também, sempre, o planejador urbano trabalha sempre com a técnica e com lei. Não adianta, nós queremos fazer coisas onde a lei não permite. Nós temos uma lei maior, que é a lei federal, que ela nos regra. Não adianta nós fazermos uma lei menor que nós não vamos sobrepor nunca a federal, né? Então, isso é uma contingência que nós não podemos sobrepor, né? Nós temos que ter sempre, inclusive aqui, agradecendo ao Dr. Agnello, da Progen, onde tem dado um suporte quase que diário para as demandas da secretaria, para todos esses questionamentos legais
para a sustentação legal do documento. Porque, como o nobre colega lá, o Jorge, comentou, realmente, né, a qualquer momento nós podemos ter uma surpresa e vir uma demanda contrária a uma determinação legal, uma condição de algum artigo que se tenha proposto para algum tipo de ação dentro da cidade. Então, são condicionantes que nós temos que sempre levar em conta e estar preocupados em que aquilo tenha a longevidade devida e que ela tenha sustentação legal. Né? Então, esse documento, eu posso dizer que, assim, de dez solicitações, eu tenho aqui oito foram plenamente atendidas. Eu tenho duas aqui que ainda demandam de mais estudo, um pouco mais estudo, até porque provavelmente deverão ter leis específicas com regramentos específicos. Nós temos aqui, por exemplo, a questão dos loteamentos e condomínios, né, que é um ente que nós não tínhamos previsibilidade dentro do documento do plano. Né? Então, agora, a partir de agora, nós temos esse ente nas diretrizes do plano. Porque, gente, o plano, como tem sido falado aqui, ele é extenso. São 300 e poucos capítulos aqui, mais os artigos. Mas são diretrizes. Ele pode ser extenso, mas ele está embasado numa espinha dorsal, numa estrutura, como o colega citou há pouco aqui, do Estatuto da Cidade, que é a lei federal, a lei maior, que nós temos que seguir, nós temos um regramento a seguir. Então, essa condição de ter 300 e poucos itens, artigos, não quer dizer que ele não sirva. Não, ele serve, sim. Tanto serve que nós estamos há 10 anos trabalhando com ele. Nós podemos melhorar? Claro que podemos também. Podemos enxugar? Podemos enxugar. Hoje à tarde, vereador Ari, nós estamos os técnicos reunidos, revendo o documento, com o secretário, inclusive, estivemos visitando pela internet, né? Por exemplo, plano diretor de Caxias do Sul. Sabe-se que lá é uma cidade progressiva, industrial, com muitos problemas. Inclusive, por casualidade, secretário, a revisão deles também foi entregue agora em dezembro de 2017, também depois de 10 anos. Né? São 150 e poucos artigos, mas nós abrimos mapas de zoneamento que nós não entendemos. Nós, técnicos, vamos ter que parar e olhar para entender aqueles documentos. Nós visitamos também São José, visitamos Jaraguá do Sul, visitamos Palhoça, que é uma cidade moderna. Então, o nosso plano, ele vai sim ter que ter uma releitura mais significativa, mais com olhos, olhos clínicos, para que se possa colocar ele numa condição de cidade moderna, cidade sustentável, e a cidade, que, como foi citado aqui, nós não vamos, 100 anos acho que é uma boa data, tenho até nas audiências públicas, nós brincamos, nós tínhamos um arquiteto, colega nosso, que participava, que ele dizia, não, o que queremos há 500 anos? Mas 500 não dá, né? Então 100 anos é uma boa data, mas vamos pensar uma cidade para o presente, mas que possa ter olhar no futuro. Esse é o nosso objetivo, né? Porque, afinal de contas, nós estamos aqui hoje, e hoje nós temos que viver bem. Então essa é a nossa condição. Aquela conversa que nós tivemos ontem no CDL, onde colegas também falaram em cidades policêntricas, ok, isso é uma realidade, é uma condição ideal de cidade, mas há de se respeitar as condições geológicas, físicas, topográficas, as condições de história e de fixação na cidade, nos bairros. Como se criaram os bairros, por que se criaram, famílias ali começaram a história daquele bairro. Então, há de se pensar de forma assim, ó, pontual, mas oculto, pensando sempre no geral. Né? Essa é a maneira de pensar a cidade, do geral para o particular, com um olhar bem cuidadoso. Então, nessas audiências públicas que nós fizemos nos bairros, a gente fala em bairros, mas na verdade foram regiões, né, onde ali estavam concentrados 5, 6 bairros, né, nessas audiências.
E ali o que, que aconteceu? Nós recebemos as informações, né, as demandas, os sentimentos daqueles moradores, o que eles precisavam, o que eles queriam, que, em que cidades queriam viver, quais eram as suas, qual é o seu pensamento para a sua família, para a vida do cotidiano. Né? Muitos moravam ali, trabalhavam no centro, às vezes nem no centro, na área industrial, enfim, ou no Guarujá, né? Dependendo de uma mobilidade urbana. Então, essa materialização está no nosso zoneamento. Isso nós conseguimos fazer com que nós levássemos a condição de uso do solo, melhorássemos o uso do solo nos bairros, onde existem as ruas principais, normalmente, como a Nossa Senhora da Penha, onde foi reestruturada aquela avenida Nossa Senhora da Penha, com pavimentação, com calçadas, enfim, onde as pessoas, elas mesmas já estavam vislumbrando um desenvolvimento naquela região e que aquela rua seria um eixo de desenvolvimento. Então, nesse sentido, nós pensamos e acompanhamos o pensamento da população e realmente e elas não estão erradas, elas estão certas. Nós temos lá o Petrópolis, nós temos lá, lá no Guarujá, 31 de março, nós temos a Avenida das Açores, enfim, a Bruno Lirsen. Nós temos ruas estruturais importantes em que nós podemos promover o desenvolvimento, melhorar os índices, melhorar a ocupação do solo. Então, isso foi materializado nesse documento de zoneamento. Com relação a... Deixa eu só pegar o... Eu fiz algumas anotações aqui durante as explanações. Então, já falei dos loteamentos, né? Falei do plano de mobilidade urbana, né? Que nós temos que também, por força de lei, também, né? Já poderia estar sendo trabalhado, mas nós já demos um start no processo. Nós também vamos realizar esse plano de mobilidade urbana, pensando já nas questões de acessibilidade, na questão de ciclovia, na questão da malha viária da cidade, né, enquanto desenvolvimento e reestruturação urbana com relação a esse novo plano, essa revisão do plano diretor. E claro que o distrito de Índios e Salto foram motivadores de grandes discussões, conversas e pontuações e ponderações. Os distritos, nós entendemos nas audiências públicas que eles querem e precisam de um desenvolvimento, né? Mas também nós temos a questão de preservar a sua história, preservar a sua condição natural, que afinal de contas é o que remete, como foi falado aqui, o empreendedor busca, um ambiente natural saudável, mas ao mesmo tempo oferecendo infraestrutura condizente, né? Então essa situação dessa condição do Salto, no caso aqui, nós temos os moradores aqui, eu acho que muitos deles devem ter participado da audiência pública que nós fizemos lá no ano passado, foi justamente nessa direção, que eles querem desenvolvimento, mas também nós temos que ter o cuidado com as questões legais e com as questões também de não desfigurar aquela condição onde o turista, né, e onde o empreendedor quer empreender, quer desenvolver, quer aplicar o seu capital ali para não aplicar no litoral. Né? Então, essas vamos chamar de diretrizes, né, foram repensadas no zoneamento. Claro que na medida dessa revisão, nós podemos ainda e devemos ainda repensar alguma coisa a mais que possa melhorar essa condição. Tá? Nós estamos aqui sempre na Secretaria, sempre estivemos abertos e receptivos, e pedindo, inclusive, né, o IAB, Sinduscom, nossos amigos vereadores, o público em geral, que nos trouxessem colaborações, afinal de contas, nós estamos produzindo essa revisão e nós precisávamos de dados, de informações, para que elas fossem materializadas em documento. Então, eu quero
vereadora Aida, agradecer muito esse momento aqui, os nossos amigos vereadores aqui, que posso chamar de amigos, porque quantas vezes já tenho estado junto aí nesses últimos tempos, e ao público em geral. Mas vocês podem ter certeza que nós estamos pensando a cidade, e só mais uma coisa, como o secretário Claita falou, que também é um pedido, vereadora, também, e uma demanda já de algum tempo, essa que dentro da secretaria se tivesse um núcleo especializado, um núcleo específico para ficar trabalhando em cima do planejamento urbano, do plano de mobilidade. Então essa estruturação está sendo feita e ela vai acontecer. Inclusive com a colaboração das universidades, né, que nós vimos aqui na palestra do arquiteto Ângelo, que teve uma procura muito grande de acadêmicos e profissionais. Então nós vamos então usar dessa prerrogativa. E podem ter certeza que o documento que está sendo produzido aqui, ele vai levar a nossa cidade adiante, ele vai promover o desenvolvimento da cidade e sustentabilidade. E claro que é importante também que não se leve mais 10 anos para rever esse documento. Não se leve mais 10 anos. Né? Que se, como processo que nós falamos, que ele vá acontecendo na medida da necessidade. E claro, a qualquer tempo que eu diga é o seguinte, como nós temos, por exemplo, o IAB, nós temos o Sinduscom, nós temos entidades de classe que são especificamente técnicas e conhecedoras do tema, eu acho que nós podemos tê-los como suporte para esse tipo de conversa e prováveis ações assim em prol da cidade. Então, vereadora, muito obrigado aí pela esse momento. Senhores vereadores, público, muito obrigado, muito boa noite, e estamos à disposição. Obrigada, doutor Roberto. Doutor Agnello, dispensa. Antes de encerrar, gostaríamos de fazer um agradecimento a todos, ao Fórum das Entidades, que congrega ali várias instituições, a comunidade do Salto, em especial, que veio hoje também dar a sua contribuição, a comunidade em geral e ao poder público também. Em nome do secretário Clayton, dizer que nós, enquanto vereadores, estamos tendo a receptividade necessária para discutir. Quando solicitamos a presença aqui, discutimos ações importantes, e dizer para a comunidade que eu tenho certeza que está em boas mãos, está sendo conduzido pela comunidade, pelo poder legislativo e executivo, e juntos fazer as melhores mudanças que necessita nesse momento. E já temos a palavra do poder executivo, que vai continuar o estudo, e a maior certeza é que estamos todos do mesmo lado, todos torcendo por Lages, que Lages dê certo, que Lages cresça, se desenvolva, mas com qualidade de vida. Então, boa noite a todos. Encerramos a presente sessão e convocamos os vereadores para a próxima sessão ordinária. Muito obrigado pela valiosa contribuição de cada um de vocês. Estamos à disposição aqui para conversas em particular.